Estamos aqui no meu canal do YouTube. Hoje estamos no canal do YouTube. E estamos aqui para jogar mais um vídeo de Avaki Live. E queria-vos já perguntar uma coisinha. Se querem que o canal seja só de Avaki Live, eu quero muito. E já agora, inscrevam-se no canal, deixem o vosso like e vamos para a festa pirata. Quando estiver lá eu volto para vocês. Bom pessoal, estou na festa, vestidinha de palhaça, né? Tenho um cartão do roleplay na mão, do festival roleplay. Não há nenhum festival roleplay, ok pessoal? Ok, vou-vos mostrar o barco. Aqui tem uns sons e isso tudo, tem um sítio para cantar, um teclado, uma bateria. E isso tudo, vou deixar o like no que ela disse. Isso tudo, né? Aqui uma bateria onde está o pessoal a tocar. Vamos lá para cima. Cá em cima temos um barzinho aqui que tem uma pessoa vestida igual a mim. Aqui assim é um barzinho fixe. E vamos lá mesmo para baixo. Ok, estamos cá embaixo. Tem aqui uns sofás. Ok, muitos sofás. Tem uma prisão. Que inclusivamente dá para entrar na prisão. Eu vou fazer aqui um choradinho na prisão para vocês, pessoal. Eu não sei onde é que eu estou indo, mas vamos com calma. Ó, um choradinho na prisão dá para nos jogarmos às grades. Para nos jogarmos às grades, viram? Não, vamos fazer de novo. Pum! Dá para, acho que, procurar nas grades. Ai, que difícil! Procurar nas grades. Não. Abanar as grades e a posição que eu queria fazer. Vai esta miúda aqui fazer. Que está vestida de palhaça como eu, ok? Portanto, vamos ficar aqui a vê-la. Ó, procurar nas grades. E agora vamos aqui acima. Onde estão estas pessoas aqui? Maravilhosas. E é isto, pessoal. É este o barco. Estão aqui pessoas. Só podem entrar mascarados. Tem várias máscaras e isto tudo, mas só podem. Lembrem-se disto. Só entrar mascarados, ok? E pronto, pessoal. Este foi o vídeo. Deixem like, se inscrevam no canal e digam já aí nos comentários se querem que o canal seja da Vakin Life só. Sim ou não? Ok? Vá. Tchau.